Estou aqui para mais um vídeo. E hoje, galera, nós estamos aqui para trazer um murder para vocês diferenciado. De uma coisa que eu não entendo bolhufas, entendeu? Porém, tem uma galera pedindo, mano. Tem uma galera pedindo para que eu traga coisas de Tokyo Ghoul que eu comecei a assistir, mas não terminei, entendeu? Então, tipo, eu não manjo muito. Pelo que eu sei, galera, Tokyo Ghoul meio que basicamente são, tipo, pessoas que... Canibais. São canibais, entendeu? É um anime muito sangrento, é muito sangrento. Tipo, o negócio é louco. Oxe, por que é Johnny? Como assim, o Johnny é canibal? Que horror! Que horror, mano! Deixa eu fazer uma pergunta, Cole. Quem é esse Tóquio que fez o gol aí? Não entendi muito bem. Eu prefiro não conversar com a Alexei. Alexei, eu vou fingir que você não existe. É tipo o chupa-nariz lá do joguinho que a gente joga. Como assim, gente? Que nojo, chupa-nariz, mano! Olha a conversa, olha a conversa. Eu esqueci de falar, tá? Mas eu sou inocente, ok, meus queridos? Eu falava que você falar, mas eu sou trouxa. Pô, não sei se você sabe, mas o Caneco é o assassino, tá ligado? Então você... Não, não é, Caneco é esse daqui? Caneco. Caneco. A gente assistiu o primeiro episódio, não foi? A gente assistiu. É porque eu não lembro muito. Eita, mataram. Mataram o Static, pelo jeito que ele chorou. Sabe aí. Quando você falou caneco? Eu imaginei você segurando uma caneca escrito Cole assim, e eu se bebendo um cafezinho. Alex, eu tô imaginando você calando a boca agora. Então faça a minha imaginação. Faça a minha imaginação ser real, entendeu? Impossível. Cole, posso deduzir quem foi? Foi o Kaique. Ah, não! É mesmo, o Kaique tá meio quietinho mesmo. Pode ser que seja ele. É ele, certeza. Mas o Kaique é quem? Deixa eu ver. O Johnny. Nossa, Johnny, que skin que é essa, gente? Eu tô mais perdido que tudo aqui. O Kaique é de cabelo roxo. É o de cabelo roxo. É ele mesmo, é ele mesmo, não. Vai. Atira. Gente, qual é o murder? Não é eu, trouxa. O Kaique foi nessa lanche. Se eu morrer, cara. Por quê? Pô, é um negócio antigaço. A gente ficava zoando o Johnny falando que o Johnny foi nessa lanche. Era o Kaique. Eu ia tirar nele. Nossa, ninguém me fala nada, né? Mas enfim, encontraram ele aí. O Kaique morreu. Bem feito, Kaique. Bem bosta. Bem feito. Inocente novamente! Eu não fico feliz, mano. Não tem como você ficar feliz sendo inocente. Porque, velho, o inocente não faz bolhufas, não faz bosta nenhuma. Pior que ele é um assassino, né? Tá como um inocente no mundo. Fiquei pensando aqui, não é mais careca, é Koneck. Nossa. Ah, não. Essa aí ultrapassou tudo. Pelo amor de Deus. Na moral. Essa é pior que Cole de Drácula. Mas Cole de Drácula é muito bom. Inclusive, foi uma coisa que os inscritos pegou. Vocês têm que insinuando que as coisas que os inscritos inventam são chatas, Johnny. Não foi os inscritos que inventou. Foi você que chegou e falou. Foi os inscritos que inventou. É Cole de Drácula. Johnny. Isso aí é melhor do que Colezinho. Sabe o que eu acho que é? É Cole Zero Net. Coringa. Cole Zero Net? Como assim? Mas você tá ensinando que a minha internet é ruim? Por que você não paga internet, Cole? Eu? Eu alguma coisa? Não. Eu não pagar internet, não sai vídeo, gente. É assim que funciona a vida. Então é por isso que quando não sai vídeo, você não paga internet? Rebellions! Galera, eu acho que é o Cole. Cadê as decisões? Inocente, gente. Eu sou inocente aqui, inocentaço, lindo de bonito. Ô, gente, mas deixa eu te perguntar. Deixa eu perguntar coisa sobre o Tokyo Ghoul, né? No caso, esse carinha aqui do Tokyo... Que susto. Esse carinha aqui do Tokyo Ghoul, ele é do mal, ele é do bem? Como é que funciona? Eu posso explicar, coisa assim. Ele é relegado. É o seguinte, o Kaneki, ele era um humano normal, como você tinha visto no começo do anime. Mas depois, com os órgãos da menina lá que tentou matar ele, que é uma girl. Os caras passam pra dentro dele, né? Ele vira um Ghoul. E aí ele tenta se adaptar à vida de um Ghoul, tá ligado? De um... Eita, pô, o cara. Tem uma virar trava, então. Eita, bichinho! Por exemplo, na cirurgia pegaram, tipo, os órgãos da mulher e colocaram dentro dele, tá ligado? Morrer!
se eu não tiver errado, no início cai uma pedra em cima dela, né? Por isso que ela morre. Não é uma pedra, é uma construção. Tipo, tá contando spoiler. Não pode contar. Pode ser uma pedra. Não pode contar spoiler. Falta aqui, né? Eu acho que é o novo. Gente, esse Murder não tá fazendo bosta nenhuma, né? Gente, eu não sou o Murder, eu sou inocente. E falando isso, meus queridos, comenta aí embaixo, hashtag Naruto Guerra 3 que assisti até agora, porque Naruto Guerra é a série, meu querido. Todo mundo gosta da série. Todo mundo quer participar da série. Ah, saiu hoje, não foi, pô? Saiu hoje, meus queridos. Todo mundo? Oh, meu Deus, tá chocado. Eu fiquei sabendo que era só no meu, vai só no meu, gente. Passa no meu canal, Johnny 3, obrigado. Ainda bem que meu canal não chama. Quem que é? Fala, no. A Toca é o Murder. Mas quem é Toca? Não é Toca, não. É mesmo. Vou usar meia, então. Ah, é sim, matei. Ah, não, roubou uma piada. São tudo trouxa aí, ó, eles morrem sozinhos. Ainda bem que, por enquanto, ninguém matou eu. Tô vivendo a Silva aqui. Cacilda, inocente de novo, mas eu tô detestando isso daqui. Aí é mentira, hein? Aí eu já não acredito. Que palavra antiga, né, gente? Cacilda, quem fala Cacilda hoje em dia? Sei Cacilda, lá. Cacilda, nome de uma... Minha avó fala, minha avó. Oi? Minha avó. Alô? Entendi. Oi? O Noah tá insinuando que eu tenho os mesmos vocabulários da avó dele. Meu Deus, Noah! Que verdade é essa? Morri! Mano! Aê, Kaique já foi. Toma aí, Kaique, seu toroxo. Ó, gente, ó, Static e Cole, então... Ai, meu Deus, alguém morreu aqui! O cara tá comemorando a vitória do outro, ele vai entender. Foi o Johnny, não. É o Johnny. Ai, meu Deus! Sou eu, bosta. Mataram o seu time! Sou eu, bosta. É o Alexei. Ferrou. É o Alexei. Qual é o Alexei? Não é o Alexei, não. Calma, gente. É o Alexei. O Alexei tá com risada de... Ele tá com risadinha de safadão. Meu Deus do céu. Procura. Cuidado! Aonde? Sai, Alexei! Eu tô com risada de quê, Johnny? De safadão. É porque o Alexei parece que agora tá pegando um gosto por Wesley safadão, né, Alexei? Que Ai, meu Deus, que, eu não sei o que é que é. Ah, clemência. Tá aqui! Pede clemência! Clementina! Pede clemência! Não gostei da sua clemência, vai morrer mesmo assim, volta aqui. Não! Vou matar o Johnny primeiro, que ele é merda. Sai, coisa emagrecida! Por que eu? Porque olha o arco aqui perto. Tem mais do que matar. Peguei. Vem, Alexei, venha. Venha. Eu tô de boa. Eu deveria ter matado esse Cole, esse trouxa. Eu vou ficar escondido, porque daí acaba o tempo que você me encontra e eu ganho. Vai, Cole, vai, Cole. E é, né? Ah, eu sei onde eles estão! Sabe? Sabe nada. Ah! Matei, Cole, corre, Cole! Corre! Ah, mano, de onde que ele brotou? Véio? Eu ainda não consegui identificar qual é a skin de cada um. Eu não entendo nada desse negócio, eu fico nervoso com esse negócio. Ah! Vai, coruja, corre! Ô, você morreu? Ah, era o Cole, que era o Johnny. Nossa, você... Ah, não, mano, que ódio. Como se atreve a me comparar com semelhante criatura provinda da feiura do mármore. Vamos pra próxima. É, gente, não é possível, não. A inocência tá em mim, velho. Eu tô ficando bolado. Toda vez é a mesma coisa. Né? Essa mentira aí foi boa? Não, mas toda vez... Toda vez ele fala... Oi, canequim! Oi, caneca! Tudo bom? Eu sou coruja, burro. Mas, Johnny, mas você é feio. Coruja, como é assim? É o que esse aqui é fortão, fi. É um dos gols mais fortes que tem. Certeza que esse aí foi do Ronaldo. Mas o gol é os bichos que matam, é isso, né? É, gol é os caras que comem as pessoas. Isso aqui, tipo assim, Cole, a organização que o Kaneki fica, Cole, eles são proibidos de comer humanos, tá ligado? Ah. Ele é cadáver, essas coisas. Mas, tipo assim, o Kaneki nem carne ele come, porque tipo, ele ainda se considera humano. Às vezes, quando ele tá com raiva, ele come lá, tal, pra ficar mais forte. Mas, tipo assim, ele só toma café. Nossa, Cole, imagina se o Johnny fosse um girl. Ele ia comer o dia inteiro. Um girl. Fala errado, perdeu uma piada, Alexei. Porque ele falou assim que poderia estar com a raiva. Ih, novamente. Nossa, Kaique, mas você tá tensa essa situação, hein? Tá tensa, tá vendo? Eu acho que é a Toca. Quem é Toca? É a Toca. É a meia. Ah, tá vindo na minha direção, tá vindo aqui. Quem que é essa Toca aí? Aqui, eu tenho um arco. Como que você toca? Eu tô morto. Ah, não, tá vindo aqui na minha direção, velho. Que sua direção, Bobo? Ai, não é o Alex também. Eu acho que é o Johnny, eu acho que é o Johnny. Não, eu tô aqui. Ah, Johnny. Não, sou eu, Cole, eu tava do lado. Então é o Static ou o Cole? É o Johnny, é o Johnny, o Johnny tá ali, o Johnny tá ali, o Johnny tá ali.
Cool, é o Alexei, Alexei é o Cool. Alexei é o Cool, corre. Corre, porque ele matou o Static. Mano, não é eu, velho, não fui eu. Ele matou o Static, Alexei, corre. Calma, é o Cool ou é o Alexei? Ai, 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 quem que é esse? É o Cool. Sai, não atira nele, não. Escreve você, certeza. Ai, filho da mãe. Morreu, você morreu pro Trovão, você sabe. Ah, mano, não creio, velho, como eu ri pro Trovão, mano. Falei que era ele. Por que, que eu fui dar de cara com o Static? Eu queria falar aqui que o Johnny é burro, né? Porque... Mano, Johnny, meu Deus do céu, Johnny, o Static que vive em... Ele matou o Static! Mas eu chutei e acertei, meu querido. Eu vou chutar bola sua cara quando eu te ver pessoalmente. Como ele chutou e fez um gol. Meu Deus, Alexei, não, Alexei, Alexei, faz um buraco e se enterra, por favor, mano. Não, eu entendi agora. Alguém me morde, me mata, morde, me mata. Morde novamente, o que eu faço? Alô? Olha o Johnny aqui de assassino, cuidado, hein? Sei, pilantra. Cuidado. O que eu passou olhando pra mim. Eu acho que dessa vez é o Alexei, hein? Se eu morrer, é o Johnny, gente. Se eu morrer, é o Johnny. O Static é o meu. Vem atrás do Co aqui. Lá vem, Alexei. Ô, Johnny, vá bosta, né? Fica seguindo a gente aqui. Que isso? Você tá meio agressivo, viu? O Co tá, você viu o que ele falou em dragões pra gente, Alexei? Por favor, não me mata! Eu achei um absurdo. Eu fiquei com o queixo caído. Desce trouxa com o vídeo, nem saiu, não conta spoiler, não. Ah, é verdade, gente. Falou, Nether, eu não peguei até agora. Tô com medo da touca, a touca tá atrás de mim, galera. Então corre da meia também. Ah, não, mano. Se você correr da meia, para. Corre da blusa de frio. Tá de que tá com a touca, só falta meia. Tá meio frio mesmo, gente. Fiquei sabendo que o Johnny tá correndo das cuecas. O que, Cole? Tá correndo. Assim? Fiquei sabendo que você tá correndo das cuecas. É a touca, eu vi. Mas quem peste é touca, gente? É um Static. Não, é o menino de roxo, é o de roxo. É um Static, eu tô com arco aqui, ó. Ele matou o Alexei. Que roxo, menino? Ele matou o Alexei. Tá aqui, tá vindo. Ferrou, ferrou, ele tá vindo atrás de mim. Ferrou, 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 ferrou. Tá no caminho, Cole, tá no caminho. Eu peguei o arco já, Ah, não, sai, Kaique, sai. Tudo bom, menino, é o Static. É um Static. Nossa, bexiga do céu, ele tava na minha... Então ah, então é bexiga de gás hélio. Cuidado com ele, vai aí, vai aí. Eu não consigo sair daqui. O que eu acho tentador é muito com o Alexei, compara com isso. Vai cagar, né, Alexei? Não me compare com semelhante criatura. Vai correr. Deixa eu correr. Cole, cadê você? Que você sumiu do mapa. Não é. Não. Da sua conta. É minha, da minha conta, sim. Não é. Não. Kaique, faz o Opa Deus e mata esse menino, gente. Que susto, meu Deus. O Johnny dá uns gritos que até eu me assusto aqui com o próprio grito dele. Cacilda, hein? Eu não consigo matar o Static, tô vesgo. Burrar nosso pai, né? Regaço. Ô, você sumiu? Ali, Cole! Aqui, Cole, atrás! Não! Eu corri com ele. Meu Deus, gente. Nossa, eu tô vendo essa cena, meus olhos estão ardendo. Cole, vai, Cole, cadê você? Eu quero você, eu quero te matar. Nossa, matou a meia. Ele tá aqui. Se fosse você, eu colocava. Deixa que eu vou, Cole. Matava ali. Ele. Não, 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 não. Ei, vai, Cole, é com você, menino. Não. Vai, Kaique, vai. Matei. Aê! Nossa, Kaique, fez uma pra Deus. Ei, parabéns, Kaique. Finalmente alguma coisa. Kaique fica parecendo uma planta, só morre e não faz nada. Nossa, beleza. Uma planta bem gigantesca, né? Nunca vegetando, hein? É isso, né, minha gente? O negócio aqui é feio e é muito difícil com o faraó ser murder de novo, né? Vai ser praticamente impossível. Agora é ele. Agora é ele. Gente. Qual é a murder? Qual é a nossa, Cole, você tá igualzinho o Aladdin, sabe? Quem pegar o arco mata o Cole, gente. É sério. Eu tô falando. Por quê, mano? Não, o outro... tem que a gente matar o Cole. Ele falou que eu sou planta. O Cole parece o Aladdin. Eu fiquei sabendo. Cara, por quê, mano? É por causa da chapinha, né? Ô, Johnny, pega aí, Johnny, meu queixo que tá em cima do altar em cima. Deixa eu vou pegar, calma aí, menino. Depois você me devolve as minhas luzes. A pira agora, a pira. Até agora era golfinho, agora do nada, Aladdin. Aladdin, como não me bate. Você já viu que o... você já viu que o Aladdin tem uma testona e ainda tem a franja lá do... Sim, por isso que ele usa touca. Esse cara é mal demais, mano. O Aladdin não tem o testão, tá? Eu prefiro ser Aladdin do que golfinho, porque Aladdin pelo menos não tem o testão. Não, golfinho. Aladdin, agora eu sou Aladdin. Sou Aladdin. Eu compenso falar bom com o Aladdin. Aladdin. Não, você é famoso. Alexei. Exatamente, Alexei. Aladdin é muito da hora. Na verdade, entre Aladdin, eu preferia ser o gênio, porque o gênio tem hiper mega poderes, entendeu? O gênio é da hora. Não pode. Sou o gênio, mudei. Agora eu sou o gênio, Will Smith. Como você não manda? Ah, não. Eu acho que eu vi.
Não, não foi o Johnny que matou, não. Eu pensei que tinha matado porque na hora subiu uma fumacinha aqui. Agora, gente, eu queria falar sobre o Mr. Popo. Pra quem não sabe... Mr. Popo é o Johnny. É o Kaique! Tio Kaique, o que eu... Tá vendo? Isso que dá um shot pra mim. Eu queria fazer... que é isso, gente? O Johnny faz um escândalo. É o Kaique mesmo? Aonde? Atrás. Vai, Cozira, vai, Cozira. Mas, opa, Deus, eu não tenho nada, ferrou. Vai, Alexei. Nossa, Alexei, eu tô... Alexei, tá nas suas mãos, meu querido. Não tenho bosta nenhuma. Em cima. Em cima, Alexei! Nossa, tô bem, Alexei. Tá nas suas mãos, pega o arco e mate. Morreu todo mundo. Sim. Vem cá, Cole. A planta tá andando agora, rapaz. Nossa. Olha, Cole, eu vou pro coração, você viu? Eu tô nesse tapa aí, Cole. Ele leva ele aqui no Alexei, não pode falar nada com o Alexei, ele erra pro resto da vida. Eu lembro de uma vez que o Johnny zoou um negócio aí do Alexei. Nossa, ele errou, gente, o Cole, toda vez em call, ele me zoou. Nossa, o Alexei, ele fez isso aqui, agora vai viver. Toda vez, a mesma história. Vai viver. Não, gente, é porque vocês não sabem essa história de viver do Alexei. Eu vou contar, vou deixar um vídeo separado de pirâmide. E não quer saber também, não. Pra eu contar pra vocês. Eu vou contar essa história de viver. Porque não, o Alexei, nossa, foi pilantraço, né? Foi pilantraço aí. É que você não sabe onde eu vim, né? Em cima. Costa. Mano, pelo amor de Deus. Eu falei? Do nada tava em cima, do nada tá costa. Eu pensei que ele tava aqui em cima, Cacilda. Jimmy Costa. É o cu. É tua tia, não é eu não. Oxi, eu escutei, viu? Não me acusando, falando que é eu toda hora. Os outros, que isso? Que é isso que é, Alexei? Gente, vamos contar a história de quando o Alexei foi viver, Johnny? Vamos? É o seguinte, meus queridos, não, Alexei... Não, Alexei, não quer que conte essa história, porque isso não é uma coisa que se continua. Eu tô cagando porque o Alexei quer, eu vou contar mesmo. Que isso? Muito obrigado. Exatamente. Então, a gente pode contar no Pirâmide, se vocês quiserem. Ai, assim, adoraria. Eu vou fazer o seguinte, agora no Pirâmide, eu não vou ter dó. Porque ultimamente, né, tem gente falando que meu vídeo não é mais 100%. Como é o nome? Family Friendly. Você vai ver Family Friendly. Então, Family Friendly. Então, não tá sendo 100%, agora tá sendo 99%, porque às vezes a gente fala alguma coisa que tem alguma coisa por trás, entendeu? Cala a boca que eu falei com você. E daí o que acontece? A gente agora vai zoar, a gente vai contar as coisas, né, Noah? Ah, mano! Eu vi o de rosa! É o de cabelo rosa! Ah, Kaique! Coxinha, igual no Skywars, você viu? Mentira. Aqui, ó. Só mata nas costas, né, ô? Kaique, que ele é besta, mano. Nós é amigo, tá ligado? Ah, vem cá, mano. Caiu aqui. Cô, não vem pra cá, ele tá ali, cô. Cuidado, ele vai bater o pescoço em você, corre! Misericórdia, mano! Calma aí, eu vou pegar o Alex aí primeiro. Pega o Alex aí. Meu Deus, não faz isso, por favor, Kaique. Pega o Alex aí, vai. Pegou? Não! Tá com a Vai com. Abri a nossa sala. Salva a Alex. Aonde tá o bichinho magrinho? Ah! Ferrou! Meu Deus, eu não entendo esse cubo de verdade. Eu não entendo como é que ele consegue morrer pra travar. Eu vou travar. Gente, não deu tempo. Eu o quê? Eu tentei voltar, mas não foi. Ah, eu tô passando mal. Eu tenho medo do Cole jogando, velho. Não sei, é diferente. Nossa, que é horrível. Eu tô passando mal porque ele foi voltar. Vocês perceberam? Não, ele foi voltar, Alexei, tem que salvar. Tá, Alexei, vem cá. Quem foi o Mr. Pop que morreu? Ah, pelo amor de Deus, gente. Cala essa boca aí, ô. Agora tá o pescoçudo e o magrelo. Alexei, eu tô passando mal porque ele foi se salvar. Aí ele foi voltando pra trás, né? Aí o raio bateu bem no teste. Mano, dele, mas o raio veio de uma forma que, tipo, parece que era pra vir pra mim, tá ligado? Poxa, testa de para-raio, né? Ele refletiu só até. Se fosse testa de para-raio, né? Deveria parar o raio. Alex, você morreu. Não deu, Alex, ficou fugindo, fugiu, mas não deu certo. Kaique é coxinha, só falo isso. O povo fica chamando Kaique de coxinha, não tem ninguém. Olha que mentira. Mas é estratégia. Olha só, meus queridos, eu queria falar pra vocês que este vídeo vai ficando por aqui. Eu espero de verdade que todos vocês tenham gostado. Quem gostou tem que deixar like, se inscrever no canal, ativar o sininho, mano, que é muito importante, tá bom? Murder aqui a gente pode trazer aí direto, mas vocês precisam mostrar que vocês gostam muito, tá bom? Então deixa like, comenta aí que outro murder a gente pode fazer, que isso aqui foi indicação de vocês. E não comentem, tá bom? Comentem aí o que vocês acham, que dá pra gente fazer, que o faraó fica muito contente, tá bom? Rima Zumba! Ô, faraó! Inevitavelmente. Não, não, não. Olha, você saiu até da partida.
Cole. Eu fiquei de queixo caído. Cole. Que é? Olha aqui. Não! Ah! Voltará pra tuba, valeu, falou. Mr. Popo, Rato, Avatar. Ah, beleza. Fui!